Aí, galera, sejam bem-vindos. Mais uma live do Comura Killers. Jogando hoje o novo mapa aí do BF5, tá? Que na verdade não é tão novo assim. É um mapa que eles recriaram a partir do mapa metrô do BF4, que acho que também tinha no BF3, tá? É isso, Pedro? Tinha Tinha no BF3, BF3, né? BF4 e agora É, no BF. no BF5. Estou aqui com o Pedro, a galera daqui a pouco está chegando aí, todo mundo chegando do trabalho. Daqui a pouquinho o Rodolfo, o Freeze, o Leandro tá colando aí, o João. Sejam todos bem-vindos, já tem uma galera chegando aqui no na Twitch. Sejam todos bem-vindos aí, vai comentando aí. Manda salve, Darkai! Salve aí, cara, seja bem-vindo. A live que o presidente Jair Bolsonaro fez hoje é uma live importante. Eita! Uma live. Exatamente. Sinto cheiro de couro queimado. Exatamente. Uma live importante que o Bolsonaro fez hoje, e hoje ele mandou um recado. Como a gente está aqui nas redes sociais, caiu a live aí? Parece que caiu a live ou não? Eu tô vendo aqui, tá normal por enquanto, cara. Então caiu só para mim aqui. Não, voltou, beleza. Assunto que nós já estamos carecas de saber. Então o Bolsonaro hoje ele deu um recado pro roqueiro que era cabeludo e agora tá careca, né? E ele disse pro roqueiro: vai morrer, desgraçado. Ah, não morreu, cara. Ele não falou isso, não. Não, não falou. Eu até falei aqui, Não falou isso. filha da puta. Ele disse pro roqueiro, vai Também morrer, não, isso também, desgraçado. também Não foi isso, não. Quem vai morrer, desgraçado, é o cara que tava queimando aqui na frente. Bom, voltando. Ele falou. Queimando o quê? A rosca? Quase. Ele falou que o roqueiro cabeludo que agora é careca falou um monte de merda sobre o veto. É isso que ele quis dizer, entendeu? Que ele tinha vetado, feito um veto fake, né? Que é um absurdo, né? Onde. Como é que você faz O uma que é um finta veto um velho? Veto É um veto fake. fake. É tipo Veto fake. mulher meia grávida, tá ligado? Ela só engravida da metade do bebê. Que ele fez, ele quis dizer, Rodolfo e Pedro, o veto fake é aquele veto que você faz já sabendo que não vai ter utilidade, entendeu? Ou Sabendo que sabendo que vai ele usou derrubado, tinta invisível. É. Ou ele Não, usou mas tinta invisível, né? Aquilo. Com um veto fake. É. Tinta que apaga, né? E alegando claramente. Tinta que apaga, tinta que Exato. apaga. Alegando claramente que não ia resolver porcaria nenhuma aquele veto, né? Um veto babaca, imbecil. E na verdade, o veto que o Bolsonaro fez se mostrou eficiente. Ué. Entendeu? Se mostrou eficiente. Então, Ué. óbvio que o Bolsonaro, né? O Bolsonaro, a gente sabe que o cara não admite putaria, nunca admitiu. Sempre lutou contra a putaria. Então é óbvio que ele falou, ele tocou no assunto na live dele hoje. O cara falou que eu fiz um veto fake, um veto que não ia resultar em porra nenhuma. Só que o veto que eu fiz deu certo. Ele só faltou ele falar, e agora? Eu tenho razão também. Cala sua boca, não enche o meu saco. Ele só faltou ele falar isso. É, Entendeu? só faltou ele citar o seguinte: ai, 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 cada dia um barbudinho falando merda. Exatamente. Eita, eita! Aliás, cá pra nós, não é de hoje que o roqueiro que era cabeludo e ficou careca anda falando merda, né? Não, Não é de não, hoje. não, já começou há alguns dias. Cara, isso tem Não, muito tempo alguns dias já. não, alguns meses. É, verdade. Inclusive, Peraí, peraí, peraí. um recruta gaiato. Admiro a sua sinceridade. Peraí, que teve um novo inscrito aqui. Deixa eu ver aqui na live o nome dele. Não apareceu o nome dele. Infelizmente, acho que teve um inscrito no canal do YouTube, cara. Vai, Leandro. Desculpa. Depois eu falo o nome. Inclusive, eu, há uns meses atrás, num programa nosso, nos idos do falecido programa antigo, de quatro letras, eu falei do Nando Moura. E teve Verdade. um animal O que temos que aqui? foi Um nos maldito comentários comediante? falar o Um recruta seguinte: gaiato?
Põe esse grampá, expulsa esse grampá do programa, que ele só fala merda. É verdade, eu lembro. Cadê disso. O animal agora? Hã? Cadê? É verdade. Tá? Pode ele bater. Tá comendo capim, junto com o roqueiro, que era cabeludo e agora é careca e come capim também. É, é verdade, é verdade. É verdade, eu tô de prova disso aí. É verdade, o cara... O Leandro falou, eu não lembro exatamente o que era, mas... Ah, eu lembro sim, eu lembro. Falou que o roqueiro era noob, falou que o roqueiro era noob. Não, falou, não, eu lembro, falou que não sabia fazer análise política. E é verdade, Não sabe mesmo, Não foi isso que você tinha falado, Leandro? Foi. Que ele era fraco em fazer análise política? Né? Exatamente, ele não é profissional disso, porra. Não é. É fraco. Ele sempre. Pode prestar atenção, cara. Ele sempre falou gritando coisa que outros youtubers já tinham falado. Entendeu? Pode prestar atenção. Entendeu? Então, essa é a verdade. É, o Leandro tem razão mesmo. E na época, um monte de gente caiu. Eu lembro, não foi só esse cara não, Leandro. Um monte de gente. Muita gente caiu de pau em cima de você, falou que você era louco, que você era maluco, que onde já se viu, falar do Nando Moura. Tá aí. Não precisa dizer mais nada, né? E o cara continua, hein? Pensa que ele baixou a bola? Ah. Pensa que ele baixou a bola depois que o presidente Bolsonaro deu essa tungada? Não, o cara tá lá. Você viu o recorte com o dele que eu mandei vocês? O cara tá lá no Twitter batendo boca, o cara tá falando um monte lá, entendeu? É porque ele não baixa a bola, tá falando que ah, tudo bem o veto, mas isso aqui, tá batendo boca, tá discutindo. Snake, você se lembra quando ele começou com aquela história, quem for contra a Lava Toga vai ser Sim. meu inimigo? Sim. Lembra? Sim. Começou com aquela história, o Olavo Carvalho veio a público dizer que a Lava Toga era uma bobagem monumental. É, fora aí do o que, que ele fez? Uma bobagem em fora vez do de vi... é, em vez de ficar inimigo do Olavo de Carvalho, ele foi lá, não, porque o respeito que eu tenho pelo professor Olavo, uhum. que a gratidão, porque o caralho de fez água, um malabarismo fez digno de Cirque du Soleil. Exatamente, um malabarismo do caralho, né? Aí é aquela situação que o Olavo vira e fala assim, que ele diria, tá vendo? Fui lá e peidei no pau do Olavo. Agora ele tá gritando lá, olha aqui, ó, vou peidar de novo no pau do Jair Bolsonaro, hein? Exatamente. O cara isso, não sossega o facho. Olha, realmente, tem muita gente falando, isso tá estranho, isso tá esquisito. Realmente, tá estranho, tá esquisito. Já tá... correndo um monte de boato aí, né? Nossa, 727-0 é isso aí? Uhum. É que assim, um time burro tá. E o outro é muito viciado. Exato. Ele está substituindo... Banir... Não tô entendendo nada aí. Gabriel... Não tô entendendo nada. Ele está substituindo o Felipe... Ah, tá. Snake, ele está substituindo o Felipe Neto. Cara, nesses últimos dias, o que eu tenho assistido na internet, principalmente lá no Twitter, olha só, para vocês verem o quão ridículo isso chegou, cara. O que eu mais estou vendo é o Nando Moura batendo no Nando Moura. É o que eu mais estou vendo. A maioria dos vídeos é vídeo do Nando criticando o Nando de hoje, de agora. Pra vocês terem uma ideia do quanto esse cara virou 360, entendeu? As pessoas nem precisam argumentar contra, é só pegar vídeos dele do passado. E nem é passado distante, não. É poucos meses atrás, tá? E os caras estão soltando trechos dos vídeos dele de meses atrás, ele batendo nele mesmo, cara. Então, é muito claro que ele mudou radicalmente. Porque se ele não tivesse mudado radicalmente, tá, não teria como fazer isso. Você pegar vídeo do cara
e bater no cara com o próprio vídeo dele. Isso é difícil, tá? Isso é muito difícil. Isso só acontece quando a pessoa muda radicalmente. Isso acontece também com o Felipe Neto. Lembra do Felipe Neto lá do começo, né? Do canal. É, como é que era? Não faz sentido. Não faz sentido. Não faz sentido. Isso, lembra? Tá cheio de vídeo desse Felipe Neto batendo no Felipe Neto de hoje. Tem um monte. Tem um monte. É, e a mesma coisa tá acontecendo com o Nando, cara. E eu sei que tem uma explicação pra isso. Que tem uma música do Pink Floyd que canta exatamente isso, né? O quê? Chamado Money, né? É foda. E cara, só explica isso, cara. Tem aquela. Como dizem os americanos, follow the money, né? É, exatamente. Então já tá surgindo boatos aí de que o cara tá planejando fazer programa de televisão. Isso pra mim é boato. Um boato aí que ele vai pra CNN. São boatos. São boatos não confirmados. A gente não trabalha com boato aqui. Agora. Aqui não tem Nelson Rubens aqui, né? Isso tudo é boato. Isso aí de televisão. Olha só, falar em boato é o seguinte. Aliás, como todos nós aqui, eu tenho duas bolas, mas nenhuma delas é de cristal. Mas eu continuo arriscando um palpite, cara. Um palpite. Bom. Ele tá armando para se juntar com o MBL e sair candidato numa futura eleição. Será, cara? Não, mas eu não sou inglês, mas eu apostaria. Isso eu apostaria. Porque ele é muito conivente com o pessoal do MBL. Eu fico pensando o seguinte, vovó dizia, teima, mas não aposta. Mas, cara, pra mim tá tudo. Olha só, o mamãe eu dei, porra, nunca entrou oficialmente pro MBL, mas tava sempre chegando junto ali, arroz lado festa. A lado com eles. É arroz de festa. Um peidando no pau do outro. Sim. É verdade. Aí, e o roqueiro cabeludo que ficou careca, porra, sempre botando pano quente no Mamãe Eu Dei. Não, ele quer ser o Papai tem Falei. Que entender. É. Então, sabe, sempre afagando o cara. Pra mim é muito esquisito isso. Ele tem algum interesse no MBL e numa possível futura candidatura. Nisso eu aposto R$20. Tem R$20 no bolso. Aposta eles agora. Eu aposto uma loot box isso aí. Cara, realmente, Leandro, assim, a aproximação do Nando com o MBL. Na verdade, não existe uma aproximação do Nando com o MBL. O que existe é. O que nunca existiu foi um ataque verdadeiro do Nando ao MBL. O Nando sempre, quando naquele episódio da manifestação que o MBL não apoiou lembra? Não apoiou a manifestação e que o Nando foi contra essa atitude do MBL, o Nando, ele não bateu de verdade no MBL. Ele foi mansinho, cara. Tanto é verdade que ele falou lá, o Arthur poderia estar aqui e tal, e todo mundo... Tô chateado. Não, mas ele não tá fazendo falta. Uma dessas. Exatamente, ele falou isso, Rodolfo. Você tava falou, então. Eu tava lá também. Então, o Felipe tava lá. Então, ou seja, ele criticou o MBL. Ele criticou o MBL, mas ele sempre é aquele morde e assopra. Morde e assopra. Entendeu? Sempre assim, morde e assopra. É, deixa disso. É, sim. Agora você vê o seguinte, ele é tão. Eu critiquei ele aqui naquele programa lá de trás, disse que ele, em termos de análise política, ele era noob. Muito bem. Você vê, o cara é tão noob, mas tão noob, que ele quer ser um grande formador de opinião, um grande líder popular, ou populista, ou sei lá, o termo que quiser usar. Aí vai pra uma manifestação dessa. E fala coisas que o pessoal que tá lá presente se vira contra ele. É. Cara, ele não tem noção do que fala.
É, o cara lamenta pelo cara não ter ido. Um cara que faz parte de um movimento lá que cuspiu na cara dos manifestantes lá também. Será que isso conta? Você E tiver a maior outra coisa. manifestação. Não E outra tem coisa. manifestação sem MBL. E outra coisa. Vamos fazer um exercício de lógica. Se Nando Moura era tão a favor assim da Lava Toga, e o Olavo de Carvalho disse que a Lava Toga é uma bobagem monumental, logo, Nando Moura é um bobo monumental. E ainda mais chamar as pessoas que não apoiam o MB, como é que é, não apoiam as grandes celebridades do YouTube, né? O panteão dos YouTubers, falando que quem que vai organizar a manifestação? Um bando de anônimos? Cara, não, isso aí eu quero ler isso aqui. Esse comentário foi o fim da picada, cara. Depois da live do Bolsonaro, ele me solta o seguinte comentário, pessoal. Quem não viu, presta atenção aí. Que bela estratégia. Achincalhar todo mundo que ajudou a eleger o presidente porque criticam as más escolhas do seu governo. Diego Rox, Marcelo Brigadeiro, Caio Coppola, Felipe Moura Brasil, Canaldo Ferreira, nossa. Ih, canal André? junta. Não, junta Canaldo essa galera. Ferreira é aquele cara do Jacaré Banguela que lambe o saco do Frota. Jacaré de tanga. Olha o jacaré André de André tanga, tanga Guedes, frouxa lá. André Guedes, Gentili e Augusto Nunes. Caçonça. Esses merda esperam que aconteça o quê no futuro? Perguntando. Quem vai chamar para as manifestações? Um monte de interrogação. Não Quem serão vai eles. lutar para eleger o cara nas redes? Um monte de interrogação. Aí ele pergunta: meia dúzia de patetas anônimos, né? Chamando, no Chamou. caso, a gente, né? O Lilo, o Fábio Clicktime. A gente não, porque nós somos minúsculos. Eles não. Não. Ele não, nem sabe, acho que nem sabe que a gente existe. Mas ele está falando aqui do Terça Livre, do Lilo Vlog, do Clicktime. Está chamando essas pessoas, esses canais, de anônimos, né? É, Menosprezando. esses canais aí agora, ninguém ajudou a eleger o Bolsonaro, não. Só essa patotinha. Só. Não, pessoal, vamos ser justos aqui, vai. Quem botou o Bolsonaro lá? Vamos disseminar o que espalhou o nome Bolsonaro pela população brasileira. Luciana Gimenez e Maria do Rosário. Me prova que eu tô errado. Prova que eu tô Né? errado. Prova que eu Foi, tô errado. legal. É verdade. Dá que estou outro. Dá que estou outro. É verdade, é verdade. O Dact do Outra fez muito mais campanha do que o Nando Moura. Cara, Isso. Luciana Gimenez lá falando: oh, deputado, você não acha que exato, exato. É Não, verdade, eu acho Fênix. pouco botar o Bolsonaro pra É debater com o verdade. Gustavo Ecolá. Bem na Olha, debater com o não, Haddad, e pô. nessa outra coisa, cara, que nessa do. Bom, o que tem a dizer sobre qual que meu comentário a respeito disso? É aquilo que o meu professor de cursinho falava: é o mal do super-homem. Complexo do super-homem. O cara acorda no espelho, olha lá e vê que tem quatro bolas. Sou super-homem agora, né? Só que ele Cara, esquece que duas não são dele. é foda, cara, é foda. Essa galerinha que ele citou aqui, de fato, são pessoas que têm milhares de inscritos, tá? Você pega o Felipe Moura Brasil, né? Fala para milhares de pessoas na Jovem Pan. Então, assim, esse grupo de pessoas que ele cita aqui, tá? É inegável que tem um alcance gigantesco. É inegável. Os caras têm um alcance gigantesco. Agora, Exatamente. você dizer que essas pessoas são as responsáveis por eleger Bolsonaro, essas pessoas são as responsáveis pelas manifestações, né? Ou as responsáveis por chamar para as manifestações, ou lutar para eleger o cara na rede social, para, cara. É um pouquinho demais, tá? Passou do limite, entendeu? Você passou do limite, cara. Você está se achando demais, entendeu? Você vivia falando para o Felipe Neto, você vive falando para o Felipe Neto, que é o maior youtuber do Brasil e que todo dia tá na porra dos trends topics lá do YouTube, não sai daquela porra, é visto por milhões de pessoas. Você sempre falou que o cara tem um castelo de areia.
e que tudo desmorona do dia pra noite. E você está se achando demais agora, entendeu? Tá se achando demais. Você sempre falou que o cara que tem 30 e não sei quantos milhões de inscritos é, tem castelo de areia. E você? Você acha que tem o que com esses 3 milhões e meio? Ou 10 milhões com essa turminha que você citou? Você tem o quê? Você tem o Brasil inteiro na tua mão? Pelo amor de Deus, cara. Dá nojo. É, se dá o nojo. Felipe Neto tem castelo de areia, ele tem o quê? Vai virar, castelo de vidro. Não, é, não, castelo de carta. É, castelinho de baralho. Não, porque essas bravatinhas do filho do... De falar, quem tá contra a lava-toga agora é meu inimigo. Cara, isso aí, na... isso aí quando eu tava na prefeitura se chamava truco. Isso aí é truco. Você vai gritar truco. Aí a gente vai gritar, você é errado. Não, engraçado é que o Leanon, da Lavandana, como o pessoal usou, eu odeio esse termo, mas agora ele tá meio sendo censurado. Ele sempre ficava reclamando de YouTube Tim, mas ele viu do 1. Ele é isso hoje em dia. Não, YouTube, cara, e outra, formou também, outra coisa, falou, formou também a militância, agora é, tem a militância Nandete. Nandete, entendeu? É. Tem, formou a militância, tá cheio de isentão. Você fala uma coisinha só, vocês vão ver, eu vou colocar essa live aqui, vai pro nosso canal no YouTube. Eu vou colocar esse título lá, tá? Vocês vão ver nos comentários, vai aparecer gente falando, xingando a gente, entendeu? É, porque não sei o que eles vão dizer? Primeira coisa que eu vou dizer? Vocês estão passando pano pro Flávio. É, sempre é uma coisa. Tá passando pano. Só vou falar. Passando pano pro Flávio, tem um próprio vídeo do Nando, que foi divulgado aí, de alguns dias, alguns meses atrás, que o vídeo do Nando é maravilhoso pra explicar a situação e a questão do Flávio Bolsonaro. Lá ele explica direitinho e mostra por A mais B que o Flávio Bolsonaro até agora é completamente inocente. Completamente inocente. Aliás, obrigado, Nando, por aquele vídeo lá mostrando que o Flávio Bolsonaro até agora é um completo inocente. Se tem alguém passando pano, o maior passador de pano é você. Isso aí. É. Agora, vamos lembrar, eu vou agora um comentário falar sobre o canal, sobre o Nando Moura, assim, pra mim, acabou o Nando Moura quando a gente parou de falar sobre música. Ah. Cara, a melhor coisa, a melhor especialidade dele, música. Ele começou como um músico. Ele parou de falar de música. Aí você fala, peraí, agora você tem o quê, cara pálida? Né? Ah. Seu ponto forte não era música? Por que parou de falar música? Ah, porque você não dá view. Vocês gostam de ficar vendo porcaria. É, gosto de ver funk, não sei o quê. Então por que você parou de fazer vídeo sobre música boa? Não, nem só isso. Porra, então tá. Se o brasileiro só gosta de... Por que você não começa a fazer uns forró também logo, pô? Não era o cara que me elogiou. Peraí. É, foi um dos vídeos dele, quando ele fala sobre música, ele elogiou Wesley Safadão. Ei, pra surdo vir, pra cego ver. Não, ele já parece aquele cara lá do Chiclete com Banana, Bel. Cantar um Falamã. Faz cover do Falamansa, meu querido. Nem isso, ou faz o seguinte, faz o Raiz, cara. Pô, Raiz, é. Bota lá, faz a música do Click Time. Nessa casa tem goteira, pinga em mim. É. É a música do Click Time, cara. Vai Sérgio Reis. Faz aí, ó. É, nessa casa tá Sérgio Reis. Você jogou fora. faz o Nós Inverga, mas não quebra. Sonhei. Isso não se faz. Mas olha tá bom, só, chega. Bom, aí nessa brincadeira, olha só, ele parou de falar de música. Aí daqui a pouco ele começa a defender uns caras pra lá de duvidoso, né? Tipo, dois dedos de demonologia, quer dizer, de heresia? Não, desculpa, como é que era o nome? Teologia. Eu falo que é dois dedos em outro lugar. Dois dedos no cu e gritaria. Exato, eu ia falar isso. Puta que tirou da puta da minha língua. É, rapaz, eu falo demonologia, porque ele faz umas negações ali que não são nem um pouco cristãs. É o cara que nega caridade, porra. Vai tomar no cu dele. Porra, o cara não, que nem nega caridade. Não, o cara, o cara fez negação mais basilar ainda. Pra chamar atenção. Falei aqui um comentário que ele botou no YouTube há pouco tempo. Que pena, no vídeo que me cita o Bolsonaro não comentou a respeito das partes que ele sancionou e nem da derrubada dos vetos pelo filho Flávio. Eu ainda tenho apreço por você, presidente, mas desse jeito só vai os funcionários e os bajuladores. Ainda tem que deitar o barco, atenção. Ele... Será que é? Será que não, ele, lê será direito. Ele tá apaixonado pelo Flávio, tá querendo dar o cu pro Flávio?
No vídeo que o Bolsonaro me cita, ele não comentou a respeito das partes que ele sancionou e nem da derrubada dos vetos pelo filho Flávio. Porque agora é o... Eu também ainda tenho preço por você, presidente, mas desse jeito só vai funcionar os funcionários e os bajuladores. Ainda tem tempo de endireitar o barco, atenção. Não vai sobrar. Sabe por que não vai sobrar? Porque tem um monte de gente, um monte de brasileiro, entendeu? Que acorda 6 horas da manhã, 5 horas da manhã pra ir trabalhar e volta cansado 7, 8 horas da noite e nem sabe que você existe, não. Tá? Mas sabe que, sabe, votou em Bolsonaro e sabe quem é o Bolsonaro. Então não vai sobrar só bajulador, não. Vai sobrar muito trabalhador que levanta cedo, entendeu? Trabalha o dia inteiro pra pôr comida na mesa, chega cansado e nem sabe o que é internet. Mas votou no Bolsonaro, sabe quem é Bolsonaro. Vai sobrar um monte de brasileiro assim. E agora é o seguinte, ele não era o mesmo que falava que tinha que esperar e verificar, apurar as coisas, e já sai levantando, né? Já sai com 7 pedras na mão falando que foi traição do Flávio, que não sei o quê. O Flávio Bolsonaro tá me chamando pra proteger os filhos dele. Viu? Não, isso aí é. Isso aí é money! Não, além de ser paixão reprimida, viu? Não, isso outra coisa engraçada. Isso aí, amor ao dinheiro. Se ele tanto fala que a mídia é fake news, por que ele continua repercutindo essa narrativa? Não, é o acordão, João. Acordão, cara. Deve ser algum tipo de manifestação, tá ligado? Vai todo mundo marcar o Redistribuidor 3 da manhã e fazer o acordão. Nada, é um acordeão, né? Pessoal, na boa. Na dúvida, você tá na dúvida, cara. Vamos supor que você tá na dúvida, sua dúvida é sincera. Cara, eu boto um ponto naquele que tomou uma facada por mim. Só por isso. Só isso. Exatamente. O cara falou várias vezes que ele estava correndo risco de vida. Uhum. E mesmo assim, o cara foi lá no meio do povo. Eu queria ver quem tem coragem. Eu admito, eu não teria coragem. Eu não teria coragem de fazer isso. Bolsonaro eu fez bola no eu saco, não cara. Teria moral de fazer o que o Bolsonaro fez. E eu assumo aqui. Eu não teria moral. Sabendo que tinha um monte de gente que quer me matar, ir pro braço do povão, igual ele tava indo. No entanto, tomou a facada. Eu não teria coragem de fazer isso. Não teria mesmo. Não tenho vergonha de assumir aqui. Eu não teria. O cara teve. O cara foi lá pra tentar ganhar a eleição. Ele foi lá no meio do povo. Sem medo. Tanto é que tomou a facada. E por Deus, não foi embora. É, por Deus. Porque aqui, do jeito, a facada que ele tomou no intestino, cara, não adianta. Não vem era pra ter zerado ele, cara. Não venha me falar que, entendeu? Que todos os méritos, claro, pros médicos e pra quem socorreu ele na hora lá. Os caras fizeram o trabalho excelente. Agora, meu, aquilo ali foi mão de Deus. Entendeu? Foi até, mão de Deus. Até porque isso aí já foi dito. Barulho aí no microfone. Tá mexendo aí no microfone. Eu acho que é o Leandro. Aí, até porque eu falo o seguinte, isso aí já foi dado, se eu não me engano, se a faca tivesse pego um pouquinho pra direita, sabe? Tipo assim, coisa talvez... Pega no pulmão dele, cara. Se não, se tivesse pegado, sei lá, acho que foram uns 5 milímetros assim pra direita, mais ou menos, aí com uma margem de erro aí de uns 2 milímetros, tinha pego a veia, tava... Cuidado pra usar a margem de erro do Ibope. Do IBGE, do Ibope. Não, é que assim, em milímetros pra uma faca, que poderia ter pego a veia cava... Ah, podia ter pego uma artéria também. Ou seja, se pega... Não, a veia cava ali, não. Se pega essa veinha ali, ó, que tinha ali, aquela veinha bonitinha, Bolsonaro tinha morrido de hemorragia, era sem discussão. Claro, cara. Claro que teve a mão de Deus ali, cara. Então, o cara teve uma coragem absurda, entendeu? O cara só tomou porrada, 30 anos tomando porrada de comunista. Né? Bolsonaro não fez nada. O Bolsonaro 30 anos tomando porrada. Não sei se é 30, acho que é quase 30 que ele... 28, quase 30. 28 anos tomando pancada de comunista sozinho na porra do Congresso. Tem vídeo, tem foto,
Tem foto lá do Mensalão dele segurando lá cartaz contra o PT. Sozinho. Então o cara vem tomando porrada há 28 anos. Continua tomando porrada. Tomou uma facada. Entendeu? A mídia imunda massacrando o cara. Projeto de poder internacional gigantesco. Tá dando um retorno aí. Projeto internacional de poder gigantesco massacrando o cara, né? Aqui dentro do país dele, um bando de filho da puta se elegeu nas costas dele, virou político usando o nome dele, traiu ele depois que assumiu, que pegou o diplominha lá de deputado. Um monte. Teve uns que traiu antes de pegar o diploma, já tava traindo. Antes de pegar a porra do diploma e assumir assumir lá como deputado, já tinha traído. Antes. Outros demorou um pouquinho, mas traiu também. Quer dizer, um monte de traíra sem vergonha que ele achou que estava com ele e agora já se mostrou que não está mais. Né? E aí vem esse cara. O cara passa por tudo isso, consegue, numa raça maldita, consegue ganhar as eleições. Numa eleição toda fodida, com urna eletrônica fraudada, cheio de irregularidade. Cheio de merda. Eu não falo nem urna fraudada, eu falo o seguinte: cheio de irregularidade, um monte de tapetão. Exato. Armado ali. Cara, olha, relembre, pessoal, tudo o que aconteceu no período eleitoral, cara. Entendeu? A sacanagem que fizeram, cara. Aquele bosta daquele poste. Né? Denunciando o Bolsonaro, aquela gente falando que ele tava comprando empresário, né? Aqueles filhos da puta falando que o Bolsonaro tava comprando empresário, a Folha de São Paulo fazendo matéria imunda, dizendo que ele comprou, tinha comprado mensagens de distribuição de mensagens no WhatsApp para tentar derrubar o cara. Agora, isso tudo. Esses dias atrás aí que saiu a sentença final, ele foi inocentado, não conseguiram provar nada. Ah, e eu acho que o seu Haddad saiu processo na bunda dele também. Que na verdade era ele. Já tem um processo, uma condenação em primeira instância já. Exato, na verdade era ele que tava fazendo essa porra. Exato, e não o Bolsonaro. Entendeu? Então não vai. Aí depois de tudo isso, você vem aqui falar, o cara vem aqui falar que achincalhar todo mundo que ajudou a eleger o presidente porque critica as más escolhas do seu governo. Más escolhas do governo? O cara vem falar que o Bolsonaro está fazendo má escolha. Meu, na boa, cara. Na boa. O Bolsonaro não é Deus, cara. O Bolsonaro não tem. Ele não é um tirano, um ditador tirano. Ele não é um Estado brasileiro. Eu havia comentado isso, cara. É estranho esse pessoal aí, Danilo Gentili. O cara queria que o Bolsonaro tome atitude de um ditador, caralho. Pô, ele quer o quê? Que ele derrube o Congresso inteiro? Derrube o STF? Eu entro na parte que o Leandro fala. É um desejo reprimido pela ditadura, né? É. Mas eu tô falando, vocês não pegam. Ah. Não pego mesmo, cara. Não pego. Cadê mesmo? Tentador? Eu não pego não, cara. No máximo na minha ditadura. E olha lá. E olha lá. Poxa, me respeita, cara. Ele tá... Vamos lá. O avô agora quer falar que eu agora tô... Não dá, né, pessoal? Não dá. O cara falar que o governo está fazendo más escolhas. Cara, todos os ministérios que o Bolsonaro... O único poder que o Bolsonaro tem é sobre os ministros, né? Os ministérios. O único poder que o Bolsonaro ganhou sendo presidente é nos ministérios. Foi e diga-se de passagem, ele fez um trabalho de escolha sensacional. Montou uma puta do meio. Onde ele podia, né? Porque também teve muito traidor se revelando, né? Que ele já trocou. Né? Ele trocou. Né? Que ele trocou e agora parece que ajeitou e montou uma equipe espetacular. O Sérgio Moro se enfiando no rabo de bandido dia e noite. Tá? Hoje mesmo, só um minutinho, Fritz. Hoje mesmo eu vi uma notícia que socaram na bunda do PCC.
da parte financeira do PCC em São Paulo, desbancaram a quadrilha, uma parte lá, pegaram, prenderam os caras, pegaram toda a parte do financeiro do PCC, quebraram. Quer dizer, lá no norte do país também, no Nordeste, estão descendo porrada nas facções criminosas. Quer dizer, o Sérgio Moro tá descendo porrada na bandidagem. Bandidagem tá tremendo. Já teve até áudio que saiu esses dias atrás de bandido falando que na época do Lula era fácil e agora estão tomando no cu. Né? O Paulo Guedes tá fazendo um trabalho excelente na economia. O ministro da Educação está arrebentando. Agora está chegando, agora estão indo com tudo para cima das escolas militares. Vão começar a implantar as escolas militares. Olha só, pessoal. A minha cidade tem um prefeito, lixo, do PSB. Ele pediu uma escola militar do governo aqui na minha cidade. Ele pediu. Até quem é prefeito porcaria já está pegando essas ideias do ministro da Educação e tentando trazer para a cidade, porque sabe que isso é bom para o povo e que isso vai dar voto. Entendeu? Sim. Isso vai dar voto. E João Dólar, João Dólar lá tá. Vamos tá fazendo graça, tá fazendo graça porque. Porque se fosse um colégio militar da rede militar chinesa. Tira esse suéter e sobe no ringue comigo, mano. Já tava aqui, é verdade. Já tava aqui. Se fosse o colégio chinês, do exército da China. Isso, rapaz, já tava aqui. Exatamente, já tava. Bem colocado. Isso aí. Então, o ministro da Educação fazendo um trabalho excelente. O ministro do Meio Ambiente, entendeu? Botando pra quebrar. Não se acovardou em nenhum momento, sofreu um puta de um ataque covarde do mundo inteiro, cara, com essa questão da porcaria das queimadas na Amazônia. Não cedeu, cara. O cara foi firme. Foi abandonado pelo Partido Velho. Foi abandonado, e boa, Freeze, bem lembrado. Foi abandonado. Foi abandonado pela bosta dos laranja e o cara não cedeu. O cara continuou firme. E bateu firme na tecla que o Brasil não é um país que destrói floresta, o Brasil é um país que mais protege, e o que é verdade, já falamos isso inclusive em programas, quer dizer, o cara arrebentou. Quem mais? Me ajuda aí. Tem também o PGR, o Pavimentador Geral da República, tá? Cizio Freitas, porra, puta ministro esse aí, caralho. Fazendo estradas... Que os filhos da puta dos comunistas nunca fizeram, porque sempre usavam aquela artimanha, né? De que nós vamos construir para poder comprar voto. Pois é. Foram 20 anos. Foram 20 anos em 10 meses, cara. Foram 20. O cara é bom pra caralho. Por isso que chamaram ele de PGR, cara. Pavimentador Geral da República. Exatamente. Então, assim, cara, o pedreirão, cara... É pedreiro geral da República. É, pedreiro. E ali a ferroviária que estão planejando fazer também no Brasil todo. Sim, o Brasil já era pra ter uma malha ferroviária muito já que tem hoje. A mais, desde o tempo de Dom Pedro II, e eu não tô exagerando, porra. Pois é. Tô entrando aí. Boa. Vamos ouvir o Rodolfo soltar o urro, hein? Vai morrer, Rodolfo. Sim. Atenção, atenção. Aí assim, foi como o Leandro falou, montou uma puta de uma equipe, né? O Brasil está sim tendo avanços, aí o cara vem e fala que não. Que os caras, o Bolsonaro está fazendo más escolhas. Acho que ele está se referindo aqui no caso do procurador o Aras, né? Do procurador-geral. Isso. Ele tá falando desse Aras, né? Que a gente já cansou de falar, cara, que os bastidores, a gente não sabe dos bastidores. Ninguém sabe quem é esse Aras, de fato. Sabe. Vai falar, era um petista. Não, e a gente não sabe, Pedro, o que acontece lá por trás, cara. Existe um monte de... O sistema é cruel, existe um monte de amarras que você tem que tomar um cuidado enorme, porque os caras fazem um monte de armadilha, e se você pisar em uma, adeus, cara, você roda. E se o Bolsonaro rodar, quem que vai entrar lá? É o Mourão, amigo. É o Mourão! Vixe! Entendeu? Para pra pensar. Se o Bolsonaro rodar, quem vai nos governar por mais 2 anos, 3 anos, é o Mourão.
Beleza? E vocês lembram como era o senhor... O cara que já falou... O cara que já flertou com aborto... O cara que já aborto flertou... tem que ser decisão da mulher, cara. Ah, vai... O cara que já flertou com aborto... O cara que flerta com Rede Globo... O cara... China. O cara que flertou com a China... Que pinta o cabelo! Vamos botar os pingos nos dias. Que pinta. Esse cara aí, pô! Não tem outro! Caju. Não vai ter novas eleições. Se o Bolsonaro cair... O Mourão, não tem novas eleições. E vamos aí, supor. O Mourão é PSDB. É, e vamos supor que tenha novas eleições. Quem que vai entrar? Quem que vai entrar? Fala um nome aí. Então, meu, não adianta. Pô. Não adianta, entendeu? Não adianta. Cirão da massa. Cirão, velho. Pessoal, vamos ler mais alguns loots aqui, né? Manda, filho. Tem bastante loots aqui pra nós. Então, só que nem todos chegaram, e como às vezes acontece deles chegarem após o término da live, né, pode acontecer. Então vamos lendo aqui em cadeia aí e rezar pra Deus que chegue todos, então vamos lá. Falcás, ele fez um loot aqui pra nós, muito obrigado, cara. Ele diz aqui, o maior erro do homem moderno é querer preencher um vazio eterno com algo temporal. Isso aí, cara, muito obrigado aí. Um abraço, o Lucas Cell, encontro de inscritos. Eu acho que ele tá sugerindo aí um evento. Oi? Ele sugeriu um encontro de inscritos aqui. O melhor agora não, você vai se assustar. Dá não. Você vai abandono se assustar e vai parar de abandono seguir. Abandona essa ideia. Lucas Cell aqui, né? Muito obrigado. O Kurama hashtag Yoko, ele fez um nudes aqui pra nós e diz aqui, viu o Freeze no Rock in Rio da lacração? É mentira! Mentira! Porra, meu filho, o que você tá fazendo lá? Que eu olho pra ele. Ixi, cara, me descobriram, cara. Bom, amanhã eu vou ver o dia do metal, só isso. Boa, aqui pra mim é só boa, isso. Boa, João. Amanhã vai ver o único dia que tem Rock in Rio mesmo. O único dia que é Rock in Rio, exatamente, isso aí. Amanhã é o único dia que é Rock in Rio. Mano, na boa, o Rock in Rio esse ano foi tão ruim que eu vou chamar de Lollapalooza, cara. Vai tomando cu. O Gabriel Jeff Silva, ele fez aqui uma doação de loots aqui também pra nós, né? Ele fala, salve CKLR, mais um apoio ao trabalho que vocês têm feito. Abraço, Gabriel, muito obrigado. Obrigado, Eduardo, cara. Simões, e o roqueiro respondeu no Twitter desconversando e atacando o Flávio PSL. Pois é, cara, muito obrigado Eduardo Simões pelo seu loots. Falcás de novo, sem falar que agora o Nando tá se escondendo atrás de São Tomás de Aquino no Twitter com uma frase do nossa, santo, fez foda, até... São Tomás de Aquino, como é que é? Isso foi é foda, isso, eu até respondi isso, cara, porque eu não aguentei. Eu devo ter tomado o que, ele tá citando São Tomás, Rodolfo, São Tomás. Mas São Tomás, ele tá citando o quê, cara? Peraí que eu vou pegar o tweet. Você tem o tweet ou... Seu Twitter, você fala? Você tem o tweet dele que ele cita o São Tomás? Não, isso aí eu não... Pera aí que eu vou pegar. Eu acho que ele não me bloqueou ainda, mas... Pera aí que eu vou pegar aqui. Bom, mas qual é a citação que ele usa? Idem velho de noli? Não, se for essa, você tá citando. Não, pera aí. Deixa eu ver, se eu já não tomei um bloco aqui... Aqui, ó, achei. É, pessoal, é o mal do sobrenome Moda mesmo. Cauê Moura, aqui, ó. Mourão. Aqui, ó. Malconhoura. Olha aqui, Rodolfo. É, rapaz. Olha aqui, Rodolfo. Ó, se bem que eles têm uma coisa em comum. Os dois são careca, barbudo e estão falando bosta, hein? Ó, presta atenção. Mas não é que são dois chiliquentos. Pera aí, pessoal. Olha aqui, ó. Não, presta atenção, Rodolfo. Não se opor ao erro é aprová-lo. Não defender a verdade é negá-la. São Tomás de Aquino. É verdade. Isso é verdade. Então, por isso que eu acho esquisito ele acusar o Terça Livre, o Flávio Bolsonaro de um monte de coisa que não faz sentido. Que aí é você contra a verdade, né, Jorge? Ele tá fazendo discurso contra ele mesmo. Não defender a verdade, né? É negá-la. Na verdade, ele tem a verdade dele. É? Ele acha que ele é o certão. E todos nós somos errados. Entendeu? É okay. Aquela que você pega os braços dele. Pega os braços dele e começa a bater nele mesmo. Você fala, para de se bater, Nando. Para de se bater. Cadeira de pulho. Nate. Pegou o manecão do posto. Esse negócio de opinião é como eu sempre digo, cara. A opinião é como bunda. É. Cada um tem a sua. Exatamente. E ficar dando por aí é feio. Mas não é uma, não é uma questão de opinião. Não é uma questão de opinião isso. Porra. É, não é uma questão de... É assim, Leandro, que eu acho que eu me expressei mal. Na cabeça dele, ele não, é certo. Não, você se expressou direito, eu sei, eu entendi o que você falou. Então, como na cabeça dele... É.
Ele é que pensa merda. É, como na cabeça dele ele é o certo, entendeu? E o Bolsonaro e todos os outros estão errados, então ele pegou, né, esse ensinamento de São Tomás e está usando a favor dele, né? Só que ele está usando como na cabeça dele, ele está defendendo a verdade, né? E ele está se opondo a um erro do Bolsonaro, né? Então, para ele, o Bolsonaro está errando e ele não pode. Cara, sabe o que mais um comentário? Agora? Posso fazer mais um comentáriozinho aí a respeito disso? Do Nando citar-se do Márcio. Tá, antes do teu comentário, só. Porque exatamente do que você falou, pegando um gancho. Eu acho que depois que ele raspou a cabeça, sabe, ele virou Nandauê Moura. Ai, não, cara. É o mal do barbudo. Mas ó, eu vou falar. Cara, essa do Nando citando São Tomás de Aquino e fazendo essas presepadas, tá parecendo aquelas piriguetes no Facebook que fica citando Clarice Lispector, né? Tirando foto da bunda da frente do espelho. É isso que eu fiz. Gente, cortei o cabelo, gostaram? A foto é do cu, é de cima pra baixo, assim, o ângulo de visão. Gente, né? Eu te depreço. É de baixo pra cima, quer dizer. Né? E aí bota aquela frase de Clarice Lispector e a menina mostrar uma bunda, sabe? É a mesma coisa, cara. Eu só consigo dar pra fazer uma paralela. As bonequinhas de pauzinho com purpurina e letra brilhante. É. Não dá. Todo nas invejosas. Abre aspas. Só Deus pode me julgar. E bota aquele meme. Tudo puta. Tá com inveja, tem um menininho. É. Não, realmente não dá, cara. Pô, cara. Bom, gente, eu vou pedir desculpas a vocês, mas eu vou precisar dar uma saída aqui pra resolver problemas administrativos aqui em casa. Ah, beleza. Eu vou. Muito obrigado pela companhia, uma boa noite pra vocês todos. Falou, Leandro. Eu tenho uma mensagem aqui que, desculpa, eu esqueci o nome. Tem um postado que a Bia Kicis conseguiu o número de assinaturas pra poder revogar a PEG da Bengala. Boa. Isso sim! Ataca o STF. É isso que eu tô falando, porra. É muito mais fácil você usar a cabeça e pegar formas objetivas e interessantes pra poder fazer o que tem que ser feito, porra. Isso, então, muito ficar bom. E ficar lucubrando maluquice que você sabe que não vai dar em nada, porra, sabe, desperdiçar um tempo precioso, velho. Exatamente. Não, porra, não dá, cara. É isso que eu falo. Muito melhor do que você ver CPI de lava-toga, da puta que pariu, você sentar e falar como é que a gente pode fazer pra derrubar esse bando de filha da puta. Olha, a gente pode fazer assim, pode fazer assado, papapá. Entendeu? É muito melhor, caralho. Ah, e eu já vi, eu tinha visto um print de alguém falando pro Nando, né? Tipo, olha, em vez de apoiar a lava-toga, por que vocês não pensam em derrubar a PEC da Bengala, primeiro, que é mais importante? E ele fala, e quem que vai conseguir isso? Aí a gente responde, Bia Kicis, né? Parabéns, Beatriz Kicis. Né? Isso aí. Conseguiu. Isso aí. Imagina, se revoga isso daí, se eu não me engano, 3 ministros do STF roda e o Bolsonaro... Já vai cuidar dos netos. E o Bolsonaro vai designar 3 ministros do STF. 3 não, 4. 4. Então, olha aí. Olha o estrago no STF. É. Vai 3 voltar, vai 3 lá criar coelho, cuidar dos netos, fazer alguma coisa. Aí é foda, né? Vai fazer CPI, vamos reunir mais prova. Ah, mas já não tem as provas aí dos crimes? Tem. Cara, CPI. Ah, mas não deu, então vamos pegar mais prova. Tá. Mas você não caiu com as gritantes até hoje. Não, não foi uma embora? Coisa que espécie que não lembra que CPI sempre viu, sabe o quê? Espetáculo midiático pra aparecer. Não mas nada, é isso. Depende. Aí que eu falo. Eu tinha falado uma vez lá que o pessoal falou. Próprio não falou, porra, mas CPI não dá em nada. Depende, cara, porque é o seguinte: tudo é o foro devido da ação. Uma CPI contra o STF, contra a instituição STF, não dá em nada, por quê? Porque você não tem um foro próprio dentro do legislativo ou do executivo para julgar o poder judiciário como um todo. Uhum. O que você tem é um foro próprio para julgar pessoas. Pessoas! Exato. Então, ou seja. É o que aconteceu com a dona Dilma Rousseff. Não deu em porra nenhuma lá a porrada de tentativa de abrir enquete, CPI, pra poder pegar ela. O que que pegou a dona Dilma Rousseff de fato? Foram as delações premiadas lá e a parada da pedalada fiscal. Ou seja, uma coisa que ela, enquanto
administradora pública fez. Então, é muito melhor você focar em ver o que, que enquanto administradores do poder público, esses putos do STF fizeram. Pega um negócio desse aí e faz o que tem que fazer, velho. Entende? É muito melhor, é muito mais eficiente. E como diria meu pai, é o seguinte. Ou ele disse pra mim, cara, CPI só serve pra uma coisa, pra político gastar dinheiro. É simples assim, CPI você pode pensar em três letras, é convite à perdularidade institucionalizada. E outro, vai fazer CPI disso? Quem é que vai aparecer o tempo todo na televisão fazendo isso aí? Alessandro Molon, garoto propaganda da Globo. É isso que vocês querem. Inclusive lá nessa CPI aí, por exemplo, da Lavato Galáctica, se eu não me engano, um dos senadores que estava assinando essa CPI era o tal do Randolph, que votou contra a Previdência. Então, meus queridos, porra, mano, você não tá enxergando o joguinho sujo aí não, cara, desculpa. Isso já tá claro, né? A gente não tá nem na fase mais de analisar e falar, é isso devido a essas evidências. Não, já tá na cara, já aconteceu, é só olhar. Então, mais 3 milhões de vezes, cara. Mais 3 aqui, ó. Só mais 3 lutas aqui, Snake. Né? Foi fora aqui, rapaz. Se todos chegarem, a gente vai chegar a 2 dólares hoje. Aí o que acontece? A 2? A 2? Aí, ó. Aí vamos lá. William Souzal, ele. Eu só quero uma live do Freeze cantando Raça Negra e Fala Mansa. Zoeira, parte, abraço pra você, KRR Clã. Ô, obrigado, valeu, cara. Valeu, cara. Mas não vai rolar essa live aí, não, cara. Sinto muito. Gabriel Jeff Silva. Meus caras, parabéns pela live de hoje. Desejo uma muita força e perseverança a todos. Abraço. Valeu, cara. E o Lucas Selle, ele fez aqui e fez um lute escrevendo batata. Bom, não sei o que isso quer dizer, mas tô obrigado aí pelo de todos vocês aí que nos contribuíram com esse canal aí. Lembrando pra você clicar aí também no click timezinho aí que virou essa figura obtusa aí do negócio. Então clique aí no click timezinho. Pra ver se ele sofre mais Laerte, uma mutação, cara. Que... ele virar uma mutação que presta. Foi esquisito, parece Laerte. Laerte. Jandirão. Ai, Jandirão. Muito bom. É o Jandirinha. Isso aí. Nós precisamos que todo mundo comente no chat ao mesmo tempo para bater recordes. Recordes aí do Twitch, ajuda também. E chegamos a 100 pessoas assistindo aí, muito legal, muito bom. A gente precisa bater a média de 75 pessoas nos assistindo durante um mês, para a gente virar parceiro na Twitch. Eu muito provavelmente acabou de ter mais um loot ali. Você já leu os que estão pra entrar, né? Isso. Já estão todos eles. Maravilha. Então, eu acho que seria interessante a gente dividir essa live e postar dois vídeos no nosso canal, né, Rodolfo? O primeiro vídeo tratando da questão da criança lá e o segundo vídeo tratando do roqueiro cabeludo. Eu acho que eu vou fazer isso. Eu acho que eu vou fazer isso. Bom, pessoal, eu vou finalizar aqui. Vai dar um bug aí na tela, porque o BF tá bugando. Então, eu queria agradecer muito, muito vocês por ter acompanhado essa live. Agradecer a galera que também acompanhou a live no canal TV Política. Tá? Várias pessoas ali. Chegou a quase 40 pessoas acompanhando ali também. O ClickTime tá muito ocupado, Ivan. Por isso que ele não participou hoje. Mas... vamos ver se ele participa aí sábado ou domingo, é certeza que ele estará com a gente aqui no programa Contra-Ataque, tá? Mas ele está muito enrolado com o trampo dele lá, o trabalho dele, por isso que não deu tempo dele chegar aqui e participar. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Todo mundo perguntando do click time, já está respondido. Então é isso aí, pessoal, muito obrigado por acompanhar, pelos likes aí no TV Política. Valeu, galera, que acompanhou aqui na Twitch também. Não sei, talvez amanhã tenha live aí, eu não sei ainda. Mas a live de domingo, às 21 horas, o nosso programa Contra-Ataque, esse é sagrado. Vocês nem precisam esperar o sininho aí, a notificação. Domingo, 21 horas, se conecta aqui no canal da Twitch que vocês têm o programa Contra-Ataque com a gente, beleza? Muito obrigado por acompanhar e até a próxima. Falou! Valeu! Valeu, pessoal!